Morena Baccarin volta a dizer que gostaria de interpretar a Mulher Gato nos cinemas. Em 2018, Morena Baccarin já havia demonstrado interesse em interpretar a anti-heroína do universo DC, e 6 anos depois ela ainda tem o desejo de interpretar Selina Kyle. Adorei fazer Gotham enquanto eu pude, mas sim, se eu tivesse a chance, adoraria ser a Mulher Gato, disse Morena Baccarin durante participação no evento Fan Expo Canadá. Ser a Selina é algo que tenho interesse desde sempre. Para mim é muito por ela ser uma figura feminina forte.